táxi viajante aqui em Pisa, Itália. La torre inclinada. Allá, torre. Ahí se prohibido pisar el pasto. Uy. Vai, Fufé, vai. Vai. Gostou? O Oruca pra ela, né? Tá chamando o garçom? Vai ser servido já já. Vai. Uma baiana de pau. Vai. Vai. Vai, baiana de pau! Vai. Vai, não é porra de garçom, não. Baixa a fruta, é assim, ó.